no chão. Ele é teimoso, ele cai, ele sobe, ele trepa, ele tenta subir, mas não consegue. Ô Samuel! Ô Samuel!
pau nesse ano. Essa aqui não é outra, não. Foi a outra, tá falando a outra lá, do outro lado, velho. Fudeu, mas thank you.
só não ter paciência não, porque a outra vez. Cotózinho, olha o cotóia. Nossa! Ele é teimoso, ele cai, ele sobe, ele trepa, ele tenta subir, mas não consegue.